Bom, rapaziada, voltando aqui com Valeu, mais uma vez com segurança, que o cara vocês não de consegue entrar no terça-feira. portão. Aí, agora sim, vou tirar a foto aqui dessa porcaria aqui que os caras fizeram. Deixa eu puxar meu Quer que eu tire a foto e mande celularzinho. pra ti, pô? Tira a foto também, pode tirar também. É, deixa eu ver aqui, cadê o celular? Aqui já é mais profissional, né? Mas tá certo, pô. Aí pega um gol aí de baixo também. Tranquilo, tranquilo. Tirar uma daqui, ó. Tirar uma fotinha só pra a gente ter prova lá na parada, mano. Sim. Tranquilidade, Já anoto, tranquilo. anoto já. Bora lá pro outro lá. O outro ali na frente ali, ó. Boa nota. Aqui, ó. Vou tirar a foto aqui também. Calma aí. Cessa aí, ô segurança. Sai. Cadê a segurança? Carne. Hello, Ah, desistir. segurança. Louco, é louco, é louco. Dá problema não, tem problema não. Deixa ele aí. Sai daí, sai de você daí. Deixa eu tirar a foto aqui. Aqui, calma aí. Tranquilo. Mais outra foto. De boa, de boa. Prova mais do que é suficiente, né, mano? Aqui eles quebraram de início quando chegaram, né? E lá eles quebraram quando saíram, quando me levaram. Tá tranquilo, deixa isso aí. Depois a gente. Agora eu tenho que chegar e passar isso aí tudo pro advogado lá. Eu já peguei a parada lá com os caras. Vocês viram lá? Você tava. Ah, é, mano. Você tem que Como? passar também pro advogado, hein? Sim, é que eu Tem que tive passar. um Então, vamos lá no advogado lá. Lá na casa dele lá. Vamos lá, pô. Eu tô de moto aqui, eu vou com a moto aqui. Como é que eu vou indo atrás? Tranquilo. Era no mesmo local, né? Exatamente, mesmo local. Vai, pode ir no lá, que eu tô indo na frente. Tranquilidade. Começa mais um vídeo, deixa aquele like, compartilha e se inscreve no canal. Se inscreve no canal, vambora, hein, mano. Eu tô gravando tudo em sequência, ó. O vídeo de quinta, sexta, segunda e o de terça agora, mano. Ó, a qualidade eu não sei como é que tá, porque é a placa de vídeo nova, né, mano? Então vocês vão deixando aí, velho. É o seguinte, o intuito aqui não é ferrar os PM, os PF lá, mano. O intuito é saber se realmente eu tinha que ser preso ali, mano. É só isso que eu quero saber, eu não quero ferrar os caras. Os caras foram ali com a intenção de tudo, né, mano. O negócio que eles julgaram, eles pegam, eles julgam, sei que é errado, mano. Isso em qualquer servidor de roleplay, isso é a pior coisa que tem, mano. Então tem que ter juiz, mano. Então eu já chamei o advogado que ele vai pesquisar e vai ver se o cara realmente tem mandado, se ele tem tudo, tá ligado? Aí a gente vai tirar a conclusão. O cara pediu os 250 mil, o outro pediu 100 mil, mano. Aí eu vou lá no advogado passar isso tudo pra ele. Aí o que que ele vai fazer? Não é problema meu, mano. Tá ligado? Ele pediu provas e eu tô aí levando as provas pra ele. Tirei foto lá agora da cerca quebrada, que eles quebraram. Os caras estão vindo atrás aqui, a gente tá indo pra lá. Tô olhando todos os lados que eu não posso ser pego pela polícia nem ferrando agora, mano. Porque senão eles podem juntar isso lá no processo, isso aí tudo, velho. Brincadeira, né, mano? Caralho. Tudo por causa de uma briguinha, mano. Que a gente ia fazer. Ainda bem que eu não falei lá no início que eu ia pagar, mano. Ainda bem. Senão tava ferrado, mano. Tem costume de falar valor, ainda bem que eu não falei, mano. Parece que alguém já tava adivinhando que não era pra me falar, velho. Chegando aqui na casa do advogado, tranquilamente. Eu não sei se eu posso subir, né? Vou perguntar ele aqui se eu posso subir, calma aí. Aí já informei ele lá, a gente tá aqui embaixo. Aí você passa sua identidade pra ele, tudo certinho, mano. E ver quanto que você quer de reparação. Que ele falou que cada um Eu vou pode logo ver. pedir 300 capo. O cara lá pediu 250, mano. Ah, vou pedir logo 300. Pode crer. Cada um pede o seu, mano. Aí Pelos danos morais, né, pô? Fez nós ajoelhar. Levou nós presos. agora. Acho que ele tá aí, ó. Não, não sei. Ixi, aqui, ó. Mais cliente a cara, mano. Sim. Opa, Opa, senhores. tudo bom? Bom dia, senhor. Eu quero falar com o Desculpa senhor, demais, mano. Eu tava mano. Não, atendendo aqui tranquilo. o Não, rapaz. tudo bem. Senhores podem subir, por gentileza, tá bom? Sintam-se à vontade. Já tô indo Isso. lá, tá bom? Tranquilo. Tá Obrigado. bom. Vou subir lá. Vamos passar Então, o todas as senhor paradas pra prefere ele. pagar em duas vezes, uma vez Vamos ver o só? que vai dar. Vou Tranquilamente, a deixar, casa do mano. cara aqui, Mas. mano. Pô, não é por nada não, mano. Que cara. Tá O cara aqui pensando tem uma em casa cada bonita maneira aqui, dele. o escritório, hein? Dá pra Cara, olhar aqui aqui, pra ter uma será? sacadinha. Acho que não dá não, né? Tá Complicado, trancado. pô. Tá Patrão, o que que trancado. tu acha? Tá vendo aquele iate lá? Tô vendo. Fazer uma festa fora lá, pô.
Olha lá, Tá você tá louco, com a mano? A alugar, gente tá foi ligado? fazer um negócio na minha casa, deu problema, imagina lá, porra. Mas daí a gente consegue alvarar as paradinhas tudo lá. Ah, tem que ver tudo com o advogado aí, né? Caralho, olha essas estátuas aqui, pô. Gosto disso não, mano. Isso aí Pô, deve abrir um mas a gente portal se. pra ir pro outro mundo, tá ligado? Tá ligado que isso aí, que quando você Tamo encosta assim, tocando, abre, pai. cai quatro livros, do nada essa parede sai, mano. Umas paradas loucas assim. Ih, será mesmo? Deixa eu encostar Não, aqui, peraí, melhor peraí, não, peraí. melhor não, mano. Vou nem O tocar. advogado pode achar ruim aí. Olha as revistinhas que tem aqui, ó. Psiu, psiu. Aqui, ó. Psiu, psiu. Psiu, psiu. O nome da revista. Psiu, psiu. Belo nome. Meu Mesmo. nome, pô. E patrão, Cara. mas esse rabisco aqui, ó. Dizem que é obra de arte. Pra mim, uma criança de 2 anos passou a Pra tinta mim aí, fi. também. E esse outro aqui, ó. Esse aqui. Isso aí Isso aqui eu faço lá é no. de pessoal de creche, mano. Faz isso aí, mano. Dizem que é arte. Pra mim, aquilo ali é a cabeça de um dragão na direita. O restante é rabisco. Opa, desculpa a demora, viu? É que Não, hoje tá uma tranquilo. coisa absurda, assim. Tô pensando até em contratar uma secretária aí pra me Ah, sim. auxiliar. Os senhores aceitam uma água, alguma comidinha? Eu tô bem, eu tô bem. Meus senhores? Caralho. Tô bem, tô bem. Tô bem, Tranquilo, tô então. bem. Então, eu consegui mais duas pessoas, elas me passaram as identidades lá. Eu vou estar encaminhando tudo por e-mail pro senhor lá pelo aplicativo. Eu tirei as fotos também da fazenda com a cerca quebrada. São duas partes, né? Quando eles chegarem e quando eles forem me levar também pra cadeia, então eles quebraram duas vezes. Vixe Uma Maria. das vítimas que eu vou passar pra você lá, uma. Você perguntou, né? Que valor que ela queria pedir, né? Como coisa lá, né? Sim. Um falou 250 e o outro falou 100. Mil, né? Mil. Correto. Aí tem esse rapaz Sim, aqui é. também que tava lá, que ele era meu segurança. Aí, se você quiser pegar a identidade dele, mais algumas coisas também. Vou pegar sim, por gentileza. Aqui o nome dele também ficou sujo por causa Não, disso, né? é, eu Eu pego entendo de todo mundo. a petição do corte. É, realmente essa situação é complicada, viu? E eu não tenho boas notícias, viu, Tonhão? Vou ter que colocar isso no processo, porque eu tava analisando aqui, né? Enfim, preparando o terreno, né? Podemos dizer assim, eu percebi que o presente juiz aí é o próprio delegado. Aí quebrou Então eu vou minha ter que cabeça. realizar uma. Aí. Como é que é? O Aí juiz é o também me delegado? lascou quando eu vi isso. Então, isso daí também não acho certo, não sei como eu vou resolver. Já marquei uma reunião Não. com Você ele tinha que para entrar na explicar, né, OAB, da isso aí, ó. Isso situação. aí não tem como, não. O juiz é delegado? Eu nunca vi Infelizmente. isso no lugar do mundo, lugar do Então, mundo. aí que. Mas tem Então, mais um juiz na pois é. cidade. Acho que tem mais Então, um juiz. eu vou verificar essa opção e vou pedir o julgamento pelo outro juiz, né? Só vou verificar, ver se o outro juiz tá tudo certo, tá com a ordem dos Não, por advogados, tudo favor. Não, agora eu certinho. quero ir mais longe ainda nisso aí. Isso aí tá me cheirando muito bem, não. Delegado é juiz? Patrão, Nunca ouvi isso na minha isso aí tá vida. me cheirando a. Isso daqui na Então. minha terra, no sul, né? Isso aí se chama mutreta. Não sei se o senhor conhece esse Ah, não termo. tem alguma Mas se coisa chama aí. mutreta. O senhor pode ir pra cima desses caras aí. Dinheiro não é Mutreta. problema, não. Pode ficar tranquilo aí. Então, realmente me assustou também. Mas vamos ver, né? Torcer para que realmente tenha outro juiz, senão eu vou ter que pedir a promoção de um outro advogado julgar, né? Tem o diretor do SAMU aí que acredito que seja mais imparcial. Por Vou ver o favor, que né? que eu Porque faço. é Porque impossível, aí cara. fica Como que um complicado pra delegado é gente, né? juiz? Eu não. Como? Tipo, não tem como. Pra que É, tem advogado então. então? Então não precisa de advogado aqui, né, na cidade. O cara já prende e Não, não julga ao mesmo fala isso, tempo? pelo amor de Ah, Deus. desculpa, mas aqui nessa Então. cidade, se o delegado é juiz, eu não sei por que é advogado. Porque o É, a cara gente já. tem que. O cara deu a sentença já, se ele É, vai mas atrás dos outros. infelizmente aí tem que ser a manifestação do povo, né? Eu, Não, vai infelizmente, sou ficar. Quem ficou um sabendo disso mero aí pode súdito deixar aí. aí. Ele vai organizar isso aí. Vou atrás desse negócio. Então Então, Tonhão, eu vou ficar depois eu. aguardando aqui, tá bom? Tá, eu vou passar por e-mail pra você todos os detalhes Beleza. lá. Aí. Assim. Aí Tranquilo. você Eu pode ficar mais geralmente tranquilo. realizo. Eu vou dar um prazo aqui pro senhor, né? Eu geralmente realizo a petição e tudo em uns 3 dias aí. Por ser um caso mais complexo, mas por prioridade, né? Não é uma limpeza de ficha, é algo que é urgente. Vou tentar dar um gás, tá bom, no senhor, pro senhor aqui no processo.
Assim, hoje eu não garanto. E amanhã Não, talvez, não. Não, porque eu sou um tranquilo, cara que tranquilo. gosta de deixar o processo descansando para depois Sim. corrigir, sabe? Sim. Então, mas a gente vai mantendo contato, tá bom? Tranquilo. E uma outra coisa. Eu tava querendo abrir uma empresa de caminhão aqui na cidade. O que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que ter alguma autorização? Empresa, qual a finalidade da empresa? É aluguel de caminhão. Aluguel. Exato. Bom, Tonhão, a princípio a gente não tem nenhuma regulamentação, né, a respeito disso. Porém, o que eu recomendo? Eu recomendo que todos os aluguéis que o senhor realizar sejam realizados por um contrato. Se quiser que eu crie esse contrato, eu crio com o maior prazer, para uma segurança para o senhor mesmo e pela outra parte, né? Que se caso essa pessoa não devolva, o senhor não fique com uma despesa, né? Aí a gente Entendi. já tem o processo, já tem o contrato, perdão. A gente abre um processo, né? E aí a gente já, o senhor não sai no prejuízo, não corre risco de ficar, tomar um calote, né? Então Entendi, entendi. é melhor prevenir do que remediar. Uma outra última Aí, pergunta. Se então. caso eu resolver organizar aqui uma manifestação ali, eu tenho que ter autorização de alguém? Manifestação? Não. Um momento só, deixa eu pensar. Consultar aqui o meu livrinho. Tudo Um bem. momento só, tá bom? Que eu tenho Tranquilo. anotado aqui, como esses são tópicos que não é muito normais aqui na cidade, eu Entendi, costumo entendi. deixar aqui, vou ver qual que tá. Não, do nada o cara Sabe vira que esses velho, vocês daqui estão são vendo? tudo livro da minha faculdade, né? Sim, Agora eu sim. já deixo aqui Só só pra dar um lê enfeitezinho. bastante. Ah, com certeza, A senhor gente sabe tava em como é dúvida aqui. bom parar de ler. A gente tava em dúvida. O segurança até falou que isso aqui parece que foi pintado por criança. Quanto é que mais ou menos um Ô, quadro louco. desse? Qual quadro? Um momento só. Não, valendo aí. É esse quadro aqui, ó. Doida. Esse Ali, ó. daqui? Oxe, falou que. Não, esse daqui é tudo obra. Aqui, com todo respeito, né, segurança? Mas esse daqui não foi criado por. Pintado por criança, não, viu? Esse daqui é importado, veio lá da Rússia. Ah, sim. Enfim. Ele é Rapaz. importado e o preço eu nem tenho até medo de falar, sabe? Ah, Que a sim, gente não. fica divulgando aí, tem gente que pode armar alguma coisa aqui. Tá certo, Mas tá eu te certo. falo que foi convertendo Mas me pra tira nossa uma dúvida moeda aqui, aqui. ó. O advogado Rafael. Calma aí, ele vai Oi. pesquisar a parada. Sim. Pesquisa ele depois, eu pergunto pro senhor. Deixa ele pesquisar lá. É o seguinte, mano. A gente vai fazer a manifestação. Ó, patrão. Falei. Esse advogado aí é o que tá cuidando aí pra limpar minha ficha pra pegar o porte de novo. Ah, sim. Pode crer. Não é Mas você bom, vai cara, é ficar bom. assim não, mano. Nunca vi isso não. Delegado é juiz, mano. Tá doido? Tem que fazer uma manifestação aí, velho. É que nem eu Não. te falei, né? Na cidade que eu venho lá do sul, pra mim se chama mutreta, pô. Nossa, aí não Mutreta, o pode estar tá nome. certo, Bom, não. Tonhão, atualizando o senhor, né, da manifestação. Sim. O senhor não precisa de nada, não. Só o senhor tem todo o direito de, enfim, né, organizar uma manifestação. E desde que seja pacífico, o senhor não enfrentará problemas, não, tá bom? Não precisa de nenhum documento. Tudo bem, senhor, Caso tudo tenha bem. algum problema com a polícia, aí a gente pode abrir um novo processo, falar com o ministério, né, promotoria. O senhor sabe Tranquilo. como é, né? Tranquilo, tá. Muito Mas desde que obrigado seja aí. pacífica. Qualquer coisa, eu Tranquilo. entro em contato com o senhor. Depois eu envio lá as provas lá, no seu e-mail, pra ficar Tranquilo, melhor. sem pressa nenhuma. Tranquilo. Boa noite, ó. Então Boa acho noite que pro senhor aí, né? Boa noite, já por tá hora ficando noite só, viu? já, né? Boa noite aí. Boa Sim, noite. ó. Pôr do Ah, sol tá. aqui. Já foi? Exatamente. A vista do senhor aqui, Tá, hoje tá rapaz, cheio. é outro É, nível aqui. infelizmente Mas a gente não uma coisa, ó. Você acha que pode aquele sair iate ainda, lá tá pra mas eu alugar? já. Sabe se aquele iate lá tá pra alugar? Rapaz, você sabe que todo dia ele tá parado ali. Parece que o mundo não se move. Eu gosto de ficar olhando que eu fico pensando, né? Será que ele. Qual a função dele no mundo? E aí Deve esses ser. pensamentos você cai pra mim, sabe? Mas eu sonho também em comprar uma pranchinha aí, um iatezinho. Tá E que já certo. pensou que Tem que maravilha? relaxar aí. Mas Não hoje. tomar É, tempo do hoje o dia não senhor tá aqui, muito bonito, não. não. Vou deixar o senhor trabalhando aí. A gente vai É. tentar fazer a nossa parte lá fora, Tranquilo. lá. Boa tarde, senhor. Boa noite pro Opa, senhor aí. tranquilo. Se o senhor precisar. Boa noite. Boa Se o senhor noite. precisar de uma divulgação da manifestação aí, se eu concordar com o tema, tá bom? Tô à Eu vou estar disposição aí. elaborando aqui na minha cabeça aqui. Aí qualquer coisa eu te dou uma mensagem. Tranquilo, então. Ótima noite para os senhores, viu? Ótima noite aí, senhor. É, ruim que isso aí, fi. Parada essa, advogado é juiz, mano. Que porra é essa? Eu, hein? Delegado é juiz, mano? Não é advogado, é delegado.
Essa foi boa, mano. Vamos voltar lá pra cidade lá. Vamos voltar lá. Vamos lá, vamos lá. Essa foi boa. Delegado é juiz, mano. Ah, não, mano. Vamos ver. Isso aí já. Aí já é raiva, mano. Aí não tem como não, mano. Vou treta, pô. Vamos resolver isso aí. Vamos lá na praça lá. Vou botar isso na cabeça de todo mundo, tá ligado? A gente fazendo isso, botando na cabeça de todo mundo, o pessoal vai ficar revoltado também. E começa, mano. Vai pedir impeachment. Não, vai dar um jeito, vai de um juiz imparcial aí, filho. Com essa história de delegado e juiz. Dá também, o patrão, marcar uma reunião lá na fazenda. Que é os pessoal que foi levado pra cadeia, tudo cliente lá, mano. Ah, é, podia fazer todo isso mundo mesmo. Tava lá. É, acho que podia reunir todo mundo que tava lá pra ir lá na fazenda de novo. E aí a gente fala com todo mundo isso, tá ligado? É melhor do que manifestação, aí cada um vai pro ouvido do outro, vai passando pra todo mundo, tá ligado? Isso aí uma hora vai... Vai ficar tipo um telefone sem fio, tá ligado? Exatamente, uma hora a casa tem cai um pros caras, mano. Tá ali pra... É, pô, entra aí. Os caras, uma hora a casa cai, vocês tomam cuidado. Exatamente, exatamente. O difícil agora é reunir o pessoal, né, mano? É rapidinho, pô. É rapidinho, será? Deixa o cara aí, mano. Tá Kombi louco, hein? Virou Drift King. Quem na praça lá, patrão? Dá uma passada lá, vê se tem alguém lá. Tem alguém lá já pra... Tá cadeira de roda aí. Sei lá, tio. Não é meu não. Vai lá pro SAMU depois. Ali tem uns loucos ali, ó. Mas não sei se participou lá, né? Os caras chegaram com medo aí, ó. Parece até que a gente é algum louco, mano. Tem não, tem ninguém aqui não. Eu opa, conheço ninguém. Opa, opa. Alguém de vocês aí compra uma esse porca? Tava. Quem tava? Não, irmão, não, não. Esse aqui acho que tava. Acho que esse aí tava. Irmão. Esse rapaz tava lá? Acho que ele tava não, tava não. Ô irmão. Acho que ele tava na minha. Ô irmãozinho aí do chapéu. Ô, tá surdo, mano? Ô, pô. Ô irmão. Ô, ô. Ô irmão. Deixa, deixa, não quer falar, tá deixa. Ali, aí é o problema dele. Vamos ver se tem uma coisa pra tomar aqui, pô. Eu tô morrendo de sede. Mas também tô com a sede do caramba. Pô. Aqui tem umas rosquinhas doas, hein, mano. Pô, ninguém de vocês compra uma porca pra assar, não? Não, mano. A fazenda tá cheia, pô. Ah, beleza. Essa rosquinha aqui é gostosa, essa de morango aqui, ó. Comer uma rosquinha de policial, mano. Você tá ligado, né? Essa rosquinha aqui é de policial. Tá ligado. Siga. Top, se top. E se a gente fazer um anúncio agora e chamar o pessoal que tava na fazenda pra cá? Acho que vai muita gente lá que não é da parada, tá ligado? Pode misturar, mano. Aí tinha que ser pessoalmente, e tá pode, ligado? É, pode vir. Pode vir cara infiltrado, eu não sei quem é os pessoal que tava lá. Não memorizei todos, né, mano? Vamos ver o que vai dar isso aí. Mas tá bom, velho. A gente já tem as provas ali, claro. Os caras entram. É, qualquer coisa, eu faço fazer o seguinte. É amanhã, como tá ficando noite, claro. Né, mano? Tá. O pessoal deve estar indo pra casa dormir. Então amanhã, o que, que eu posso fazer? É, reunir o pessoal. Todo mundo que trabalha lá na fazenda, o máximo de pessoa. E eu pego e falo pra todo mundo o que tá acontecendo, mano, na cidade. Aí isso começa a espalhar, tá ligado? Posso estar fazendo isso. Sim, quer uma ideia boa? Ah. Quer uma ideia boa? Sabe onde é que eu largo os autorizados? Tem o nosso chat lá. Bota lá. Lá todo mundo que é da fazenda vai olhar. Tranquilo, tranquilo. Depois eu vejo isso aí, mas é bom falar com a boca, tá ligado? Com a boca é melhor. Que eles vão ouvir. Vou procurar o pessoal que tiver junto lá, eu já vou explanar o que aconteceu. Tranquilo, tranquilo. Eu vou lá, que eu tenho que passar as paradas pro advogado ainda. Pra ele poder entrar o mais rápido possível nesse negócio. Sim. Aí depois, se você conseguir organizar aí, depois me passar pelo telefone. Se você viu algum pessoal que tava lá, fala assim, amanhã, tá ligado? Vai lá na fazenda, tarde, tá ligado? Aí a gente resolve isso aí logo. Que hora mais ou menos? Rapaz, 3 horas tá safe. 3 e meia então, daí fica a minha aqui pra todo mundo. Tá tranquilo. Tem que ler uns 3 e meia. Já é então. Tranquilo, eu vou lá. Boa noite pra você aí, mano. Boa noite, patrão. Boa noite. Caralho, agora sim, mano. Mano, isso aí não vai ficar assim não, filho. Segurança. Essa informação, o que vocês acham? Deixa nos comentários aí, mano. Delegado é juiz, mano? Aí você tá me tirando, né, mano? Aí, porra. Se delegado é juiz, não precisa ter advogado. Que cidade é essa, mano? Então deixa o like, se inscreve no canal. Digita aí tudo que vocês acham. Digita, que eu leio, tá? Eu leio todos. Se inscreve no canal. Tem esse botão azul aí embaixo aí, ó. Que é pro cara, se você quiser, tipo um subscribe da Twitch, não tem? Tem um sub lá. Então tem isso aí também.
Você pode clicar nesse botão azul e ver o valor. Se for o valor que você queira, isso aí você tá, vai estar tá me ajudando, demorou? Então deixa o like, compartilha, valeu, falou. E vamos atrás desses caras, velho. Fui.